As piores contratações do futebol paulista, parte 1. A gente já começa logo com o Ricardinho. Chegou ao São Paulo, campeão do mundo com a seleção brasileira. Não foi bem, foi boicotado pelos jogadores. E o negócio custou 30 milhões de reais. É dinheiro pra chuchu. E agora a gente vai pro Wesley do Palmeiras, meio campista. Contratação que teve vaquinha e tudo. 21 milhões, mas se tu pegar transferência por todo, deu quase 50 milhões. Que absurdo, hein? E o Leandro Damião no Santos? 12 milhões de euros e fez apenas 11 gols. Isso aí foi uma decepção das maiores, né? Por último, a gente não pode deixar Corinthians, né? Alexandre Pato, 15 milhões de euros, fez apenas 17 gols, ficou manchado por aquele pênalti contra o Dida. E aí, pra você, qual foi a pior contratação aí? Valeu, tamo junto.